É com grande honra que o Jazz Brasil recebe hoje aquele que pode ser considerado o representante máximo da música instrumental brasileira. De brincadeira, eu digo que toco nela porque é mais bonita. E a afinação, a gente consegue ajeitar, porque todos os instrumentos são imperfeitos. Segura o copo, nega, não sou rebolado, que meu povo tá sem... Encontro um clarinetista, um saxofonista, e está perto de mim, está conversando, aí diz, ó, faz uma brincadeira comigo, aí eu fico chateado, dá vontade de dizer, cara, você não é tão bom assim para ficar brincando comigo. São os defeitos do ser humano.